bem-vindos a mais um vídeo do Rancho do Chapéu. Segunda carga feita, vamos descer com essas madeiras que a gente tinha aqui, que a gente vai ter que fazer uma cerca pro galinheiro. Então solta a vinheta, bora pro vídeo, que tem muito trabalho hoje. Cheio de filhotinho. Não vou ficar rodando muito aqui não, porque acabaram de nascer. Acabaram não, né? Deve ter uns 2 dias. Não vou ficar muito perto da casinha não, porque senão vai saber, né? Se os canários abandonam seus filhotes se a gente ficar rodeando muito. Aqui não tem como, eles vão ter que se acostumar com a gente. É na janela de casa. Que legal. Essa carretinha tá salvando o serviço. Vou descarregar. Ver se essas madeiras servem, se não servirem tem que providenciar alguns outros tocos de madeira aí. Eu tinha esse monte de pau roliço aí, de eucalipto e madeira velha que estavam jogadas ali em cima. Aí eu trouxe pra cá, porque a gente pretende fazer um cercado para as galinhas aqui. Elas sobem e ficam ciscando nas plantas lá. Aí esse tipo de cercado limita um pouco, né? Vai ser um cercado não muito grande, mas o suficiente para elas andarem. E depois a gente tem que plantar alguma coisa em algum... Eu vou dividir, né, esse cercado aí e plantar alguma coisinha para elas ciscarem. Ah, mas como elas têm ração, é uma ração balanceada, não tem necessidade de ciscar, mas como é galinha caipira, né? Ela tem que comer os insetos. Elas soltas ajudam bastante a ciscar, comer inseto. Então, eu provavelmente não vou limitar elas ao galinheiro aqui, ao cercado. De vez em quando a gente talvez abra a tela para elas andarem um pouco e ciscarem no restante do sítio. Mas isso eu quero que isso seja controlado. Eu não quero que elas fiquem soltas o tempo todo, porque tem hora que a gente não pode ficar de olho, aí elas sobem e vão ciscar as plantas lá para cima e aí acaba estragando, né? Então a intenção é controlar um pouco isso. Vamos descarregar essas madeiras aqui e iniciar o serviço. Tem uns tocos de madeira aqui que a gente ganhou muito tempo atrás. Não tão muito bonito não, mas eu acho que a gente dá para usar. Esses aqui eu quero ver se eu corto no meio com a motosserra. Aí dá para duplicar eles. Eu vou ali embaixo no galpão, dar uma olhada se tem mais alguma coisa. Eu acho que ali embaixo tem alguma madeira ainda mais grossa. Tem aqueles eucaliptos que a gente fechou o frontão, né? Do galpão. Tem umas peças lá. Acredito que vai dar para usar elas também. Eu tô evitando comprar porque esse serviço aqui provavelmente vai ser desfeito futuramente. A gente não sabe se o galinheiro vai ficar aqui. Vai ficar um bom tempo, é lógico. Eu não vou fazer esse serviço aqui para ficar 6 meses, né? Mas ele vai ficar um bom tempo. Aqui a gente queria fazer uma terraplanagem futuramente, deixar essa área plana. Aí dá pra gente construir alguma coisa aqui também. Mas por enquanto eu acredito que vai ser só o galinheiro, o cercado, né? E esse serviço de terraplanagem aqui eu acho que vai demorar.
É, ficou meio torto. Mas tá bom. Vai servir. Agora melhorou. Não tá 100% não. Mas com certeza ficou melhor. Vim aqui em cima, passar um protetor solar e botar minha camisa de proteção UV. E além de proteção UV, é repelente também. Então tô protegido contra insetos e contra o sol. Vou aproveitar que estou aqui em cima e vou mostrar aonde vai ser. Vai ter um ponto ali, outro aqui, aí vai até mais ou menos ali, pra lá, e aí fecha, pra lá e pra cá. Vai ter uma área grande, a princípio, pra elas ficarem. A gente pode ampliar isso depois, só que não sei como, porque pra lá já desce o barranco, né? Vai ficar ruim de ampliar, mas a gente vai vendo aí, na medida do que a gente vai fazendo os platôs aqui. A gente pretende fazer várias movimentações de terra no sítio. Aqui em cima a gente começou já a fazer o canteiro, né? Os canteiros que serão, agora a gente fez só um. E vai ter mais ali, onde a égua tá aqui. A égua vai ficar mais ou menos daquele ponto pra cima. Daqui pra baixo vai ser tudo canteiros. Perfurador de solo já tá ali embaixo, pronto. Eu vou fazer o buraco aí dos mourões aí, da cerca. Último buraco executado. Ali tem um pilar, ali tem outro e aqui tem dois. É a porteira, esses dois aqui.
um ficou mais alto que o outro porque a gente tem o desnível do terreno, mas a porteira vai ficar nivelada. Vai ter uma base ali nivelando ela. Meio-dia em ponto. Solzão. Tá exatamente acima da minha cabeça. Eu só tô esperando a Natália chegar para almoçar. Ela foi para a cidade resolver algumas coisas. Enquanto ela não chega, eu vou executando o serviço. Eu protegi a base dos paus ali. Pintei com óleo queimado. Protegi um pouco. Eu tô pensando em pintar ele todo, mas aqui para cima não tem tanto problema, né? É mais onde está enterrado. Vou pensar se eu pinto todo ele. Vamos continuar o serviço. Eu vou fincar agora. Faltam um naquela ponta, um lá e um aqui. Três. Aí depois tem que cavar uma valeta. Que eu vou cavar uma valetinha no chão. Enterrar aí uns 20 centímetros de tela. O último toco. Aliás, o último das pontas, né? Porque eu acho que eu vou ter que colocar alguns intermediários no meio, porque senão essa cerca vai ficar meio frouxa, meio bamba. Não é uma tela. Não é uma tela muito grossa. Então, provavelmente eu vou colocar uma linha de arame. Só tem arame farpado lá embaixo no barraquinho que sobrou da cerca que a gente fez lá alguns anos atrás. A gente fez a cerca e sobrou arame farpado. Eu tô pensando em passar ele por baixo, por cima, talvez no meio, não sei. Vamos ver como isso vai ficar. Primeiro eu vou passar a tela. Aí eu vou ver se ela vai ficar firme ou não. Bom, aqui tá firme. Agora eu vou fazer a valeta. Entre os pilares aí, fazer uma valetinha para enterrar a tela. Perímetro feito, valetas executadas com sucesso. Pausa para o almoço. Vamos almoçar. O sol está muito quente para continuar. Continuar o serviço. É um novo dia por aqui. Acabou de amanhecer. Bom dia, gente. Tem reforço hoje. Hoje eu vou ajudar. A gente vai colocar a tela, não é isso? Que eu vou te ajudar a esticar para você ir prendendo. Provavelmente a gente vai ter que colocar alguns pilares a mais lá, mas isso aí vocês vão ver daqui a pouquinho quando a gente chegar lá embaixo. Bora descer então. De tratorito. De tratorito. Vamos lá. Então, entra aí. Bora, monta. A monta. Eu vou junto com você. Vem. O serviço aqui tá igual finalizado ontem. Eu vou colocar alguns pilares a mais, porque tá muito longe um do outro. Aí a gente vai fazer o buraco aqui e colocar. Isso aí vai ser rapidinho. E vai ser mais garantido, né? Deixar uma quantidade maior de mourões aí. Tá pouco, né? Mm-hmm.
Aí no meio? Ah, ele tá olhando no meio. Terra vermelhinha, né? Quando cava. Ali em cima, né? O outro. A gente tava conversando aqui dentro do lugar, as madeiras que tem, não tem muito. Acho que a gente vai começar com esses três e vamos ver se resolve. Não sei se vai precisar furar mais. Vai ficar bem legal aqui depois, né? Não sei se vocês repararam, mas ali atrás de mim, depois eu mostro. Mas tem a entrada, né? Aí dá pra fazer um paisagismo bem legal ali na entrada. Eu vou caprichar nisso aqui depois. Uma área pequena até pra arrumar, dá pra botar uns tapetinhos de grama, deixar bem ajeitado. Tá bonito. E bom pros bichos também, né? Ao invés de ficar solto, fica melhor. Aqui tem cachorro do mato, tem animal selvagem, né? Então tem risco da gente perder. O galo ajuda, né? Que ele acaba defendendo, ele é bem bravo. Vamos lá, doidão. Mas vai ser bom ter um cercadinho pra eles. Tem épocas que tem mais, tem época que tem menos. É porque tem a fase de acasalamento, sei lá. Não entendo muito disso não, mas eu sei que a gente já perdeu uma galinha para cachorro do mato. Nossa tutuniá, para quem lembra aí dos vídeos mais antigos. As primeiras foram a tutuniá e a tanatatá. Tanatatá é a carijó que tá ali. Aí a tutuniá foi devorada por cachorros do mato, né amor? Jack Cão tá aqui, ó, fiel companheiro hoje. Vai dar perdido não, hein, cão? Né, cara? Bonito. Lá vem ele ganhar um carinho. Por enquanto eu fico só olhando. E gravando. Agora só. Tô aqui de videomaker. We rise like tall buildings. As the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running. Drones fincados. Agora vamos esticar a tela. Não sei se ficou a quantidade certa de mourão, se faltou. Eu tenho a sensação que faltou, mas... mas vamos usar o que a gente tem, né? É, aqueles ali de baixo são muito curtos, né? Pouca altura e tem que enterrar um pedaço bom aqui. Tem tipo uns 80 centímetros enterrado de cada um. Então, assim, tem tamanho ali que não tem como usar. É, a gente usou o que tinha aqui mesmo, então não comprou nada, né, amor? É tudo que a gente já tinha. Aí, só pra resolver essa questão logo e poder investir na horta. Sem as galinhas destruírem tudo que a gente vai plantar. Vamos lá. Time-lapse, então, pro eu e o Jack esticarmos a tela. Tem que botar o galinheiro pra dentro antes. Ah, é? Verdade. Tem que botar o galinheiro pra dentro. A gente faz isso então agora. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
arame tá todo passado. Agora tem que ir dando acabamento, né? Tipo, porque fica sem estar totalmente esticado, tá vendo? A gente fez bem chucrão, assim. É, mas eu acho que na questão de funcionalidade vai atender muito bem quando a gente terminar aqui. O Jack tá, tipo, ajeitando nas quinas onde faz as curvas, né? Que aí é onde faz o arame, a malha dobrar um pouco, ficar mais frouxa. Aí tá vendo ali, ó, que ainda tá frouxo? Aí ele vai ajeitar ainda na quina, quando faz a curva que acontece aquilo ali. Aí aqui, por exemplo, na frente já tá mais esticadinho, viu? E ali naquele pilar eu já ajeitei e fui enrolando as extremidades, que é onde inicia o rolo. Aí enrolei ali pra dar acabamento também, já ficou mais firme. E depois a gente vai dar uns acabamentos, tanto na parte de baixo, quanto na de cima. Enfim, com paisagismo também dá pra plantar algumas mudinhas pelo lado de fora. Pode até ser de planta com espinho, sabe? Pra bicho não querer forçar a passagem. Enfim, a gente pode ter esses recursos aí depois. E vai ficando bonito também, né? Então, é isso. Só continuar o serviço aqui. Aí, ó, conforme a gente vai fazendo o acabamento, vai ficando bem melhor, né? Mais esticado. Mas o Jack vai entrar com umas varetinhas aqui no meio, entre esses mourões aqui, vai entrar com uma mais fininha, que aí melhora essa dobra que ainda tá aqui, tá vendo? Mas já tá melhor do que antes. E tem partes que já estão esticadas até, tipo essa aqui, ó, já tá boa. Mas vamos entrar com as varetinhas. Aqui, eu tava fazendo isso. Tá vendo? Prendendo assim, ó. Aí, depois vai entrar uma porteirinha aqui, com arame também. O Jack vai fazer a estrutura dela de madeira, né, amor? Né, amor? Uhum. Tô pensando em outra coisa ali já. E vai botar ela com arame aqui na frente, assim. Aí a gente entra por aqui. E eu penso em plantar, igual eu falei, aqui por fora, talvez por dentro também, para evitar de os animais ficarem tentando passar por essa tela. Mas eu acho pouco provável que a gente tenha algum tipo de dano à tela. Não tá super rígido, né, gente? A gente não fez um alicerce aqui, não fez nada com concreto, não chumbou essa tela nem nada, mas eu realmente acredito que isso aqui vai atender a gente por um bom tempo. E assim, acho que no dia de substituir isso seria para tirar esses mourões caso eles apodreçam, né? Então leva uns anos. O Jack botou óleo, passou alguma coisa? Foi. Botei, que aí dura um pouco mais, né? Então, e ali agora ele vai botar as hastes, né, intermediárias ali para dar uma reforçada melhor. Ele ia passar um arame farpado, né, amor? Que você falou assim, ia passar onde? Ia passar no pé, o arame farpado em cima, mas acho que não ia precisar, não. Ah, eu também acho que não. A gente tava conversando aqui e a gente decidiu colocar esses mourõezinhos intermediários, que vai ser mais rápido, mais fácil de fazer. Não fura os dedos todos. Vamos lá. E aí dá para esticar e fazer o que tá precisando. Eu vou começar a dar uma mexida ali no chão para deixar um pouco mais plano por causa do galinheiro que precisa apoiar. Então vou escolher um lugar aqui e fazer isso enquanto o Jack termina essa parte aqui.
Pronto, finalizada a tela. Tem muita coisa para fazer aqui ainda, mas pelo menos agora as galinhas têm uma área só delas. Depois a gente pretende talvez dividir isso em piquetes para que elas tenham pasto. A gente pode plantar e as galinhas vão ter piquetes divididos com pasto novinho sempre, né? Falta ainda paisagismo, falta muita coisa, mas assim, o importante é que elas estão aí. Obrigado, pessoal, a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Lembrando que a gente tem o e-book, o link está aqui na descrição, que é o método que a gente usou para comprar nosso sítio sem dinheiro. A gente deu um jeito, elaborou um método e funcionou. E a gente quer compartilhar isso com vocês. O link está na descrição. Tá bem legal o e-book, dá uma olhadinha lá. Se você gostou, curte o vídeo, compartilha com alguém que vai gostar desse conteúdo. Comenta aqui embaixo o que você achou. E não esqueça de se inscrever. A gente está perto dos 100 mil. Só você pode ajudar a gente a chegar na meta que a gente estipulou, que são 100 mil. Depois a gente aumenta a meta, mas por enquanto a meta é 100 mil. Obrigado, pessoal, um abraço, até o próximo vídeo e tchau, obrigado.